tem cerca de 3,8 bilhões de anos, cerca de 93 bilhões de anos-luz de diâmetro, cerca de 200 bilhões de galáxias e 700 quintilhões de planetas. Até agora foram encontrados 4.300 exoplanetas. São chamados de exoplanetas porque estão localizados fora do Sistema Solar. Dentre esses, 55 estão em zonas habitáveis das suas estrelas. A nossa galáxia Via Láctea tem 100 mil anos-luz de diâmetro, cerca de 946 quadrilhões de quilômetros, contém cerca de 400 bilhões de estrelas e de 100 a 200 bilhões de planetas. A nossa galáxia contém pelo menos 6 bilhões de planetas parecidos com a Terra, com as condições certas para a vida como a gente conhece. E nosso sistema solar sozinho tem vários lugares para encontrar vida, assim como Titã, a Lua de Saturno, Encélados, a Lua congelada de Saturno, Europa, a Lua de Júpiter e Marte. Você ainda acha que estamos sozinhos? Olha eu aqui com a minha centelha para falar com a sua. Boa noite, gente! Começamos hoje o nosso bate-papo de hoje falando sobre física quântica, o intensivão da física quântica. Então a gente está mergulhando um pouco mais profundo aí na ciência, estudando também de forma filosófica, metafísica e espiritual, né, da espiritualidade, mas sempre envolvendo a ciência aqui. E aí eu achei bem legal que eu vi esses dois vídeos ontem, encontrei, inclusive vou dar os créditos aqui para ela se chama de Boladona. Ovelha Sideral é o nome da moça que faz esse TikTok. Muita informação legal, muito conteúdo de ciência. Enfim, gostei demais, me senti impactada e achei que ia ajudar a gente a entrar nesse clima de entender sobre o assunto que a gente vai falar hoje, que é, qual é o assunto? Então já vou chamar o Mário, porque são três assuntos aqui. Hoje a gente vai falar sobre as regras do jogo, os limites da programação, relatividade, velocidade da luz e limites da programação. Que nós vamos falar, então, do universo, enfim, no termo digital. Mas eu vou deixar o Mário explicar melhor. Mário, vem para cá, vamos começar aqui o nosso bate-papo. O Mário também tem algumas imagens para ir mostrando, que vai ajudar a facilitar esse entendimento. E estamos aqui para a expansão da consciência, porque não queremos viver, né, enclausurados numa consciência pequena, entanguida e infeliz. Porque quanto mais a gente expande, mais feliz a gente fica. Boa noite, Mário. À vontade. Boa noite, May. Boa noite, consciências. Boa noite, centelhas. É um prazer estar aqui de novo com vocês. Muito obrigado de novo pelos excelentes comentários, pelos estímulos positivos que nos passaram aí nos comentários dos vídeos no YouTube, no Instagram. Muito obrigado a todos. Então, vamos lá. Hoje temos bastante assunto. Já começamos com esse vídeo. Até enviei para o Mário hoje esse vídeo também, falando, Mário, olha só. Esses vídeos falando do tamanho do universo observável, né, gente? Porque a ciência já sabe que tem uma parte que eles chamam de massa escura, se eu não me engano, que é a parte que ninguém sabe que tem lá, mas sabe que existe, mas é meio que como se fosse invisível. Então, é mais ou menos uns 4% só que a ciência que nós temos até hoje conhece e sabe do universo. Então, tem muita coisa que a gente não sabe, né? Então, por isso que só sei que nada sei. E até vi também um comentário assim falando que quando a gente acha que sabe alguma coisa, a gente bloqueia nossa mente para expandir. Porque se eu já sei, então não estou aberto a mais nada. O ideal sempre é a gente ter chegar apenas assim a conclusões temporárias sempre, com relação às informações, aos dados e aos aprendizados que nós já tivemos. Então, até aqui, eu entendo dessa forma, mas sempre procure falar dessa forma e para lembrar a você mesmo que é uma conclusão, é um ponto que você chegou temporário. Mais coisa, mais informação útil vai entrar, mais fichas vão cair e novas conclusões vão chegar e você fica aberto. Se você chega a uma conclusão final, ah, não, eu já sei, é o que você falou, vai fechar a janela para uma oportunidade gigante, né?
É sempre se manter aberto às infinitas possibilidades, né? É isso sempre aí. Se manter aberto, não se manter fechado, né? Então eu digo que tudo aquilo que nos liberta, é, informação que vem para nos libertar, ela vem a serviço da expansão do universo, a expansão da consciência macro, micro, do macrocosmos, do microcosmos, ela vem para nos expandir. E toda informação que vem com uma sensação de aprisionamento, tipo, não pode isso, não pode aquilo, no sentido de, isso é impossível, aí já limitou, já fechou. Então, que toda essa informação possa vir como possibilidades e probabilidades, porque a gente se anima sabendo que... Eu fico animada sabendo que tem muita coisa que eu não sei ainda, porque eu adoro aprender. Eu acho que até o próprio Henry Ford, que criou a linha de montagem e os veículos Ford, a fábrica, ele falava um negócio parecido com isso, assim, se você acredita que pode, você está certo. E se você acredita que não pode, você está certo também, porque você mesmo já está pondo, quer numa direção ou em outra, os limites para você mesmo. Então, você está sempre certo. Se acredita que pode fazer algo e se acredita que não pode também. Então, cuidado para não se limitar com isso, porque a gente acaba criando as próprias barreiras. Porque, na verdade, se o universo é mental, como diz o Caibalion, ou se a realidade é consciência, né, como explica o Tom, né, o limite do pensamento, né, da mente ou da consciência é a imaginação, né, as coisas que ela possa imaginar, que ela possa visualizar. É apenas esse o limite. E agora, se você se impõe limites por conta própria, é uma das coisas que a gente vai ver hoje, não basta as regras do jogo neste local terem suas limitações, a gente cria mais um monte de regras para nós mesmos, para se atrapalhar, para ficar pesando que nem uma âncora, né? É verdade. Tem até uma frase do Neville Goddard que diz que a diferença entre a consciência de Deus, né, que seria a fonte criadora, e a nossa, é a capacidade imaginativa. Então, assim, a consciência que nós somos é do tamanho da nossa capacidade de conceber, de imaginar, de criar. Então, imagina, assim, nós criamos... É o universo em que a gente vive, no sentido micro. Mas agora imagina o sistema mais amplo de consciência, como diz o Tom. Quanto que não criou de tanta coisa que a gente não pode nem imaginar. Então vamos brincar de expandir a consciência. Eu não sei se tem como colocar, eu não sei se se Deventura, o Elson salvou essa ou não, mas você lembra aquela figura colorida que eu falei que saiu do livro, que tem o Sim, que tem os Será universos. Que ela está disponível aí também? Tá, sim, vamos tá, expandir a consciência da moçada aí para ver. Ah, vamos lá. Porque você estava justo agora falando desse vídeo, né? Esse vídeo estava mostrando que o universo tem 14 bilhões de anos-luz de idade, tem 93 bilhões de anos-luz de circunferência. E agora eu vou falar para você que o nosso universo é uma gota no oceano. Então, essa é o mapa que o Tom desenhou, a grosso modo, né, de forma bem simples, da realidade maior, ok? Uhum. Então, onde é que nós estamos aí? Nós estamos nessa linha verde, o que ele chama de PMR, realidade física material, aquilo que a gente percebe como material e físico, é o nosso universo. São esses 96 bilhões de anos-luz que foi mostrado no vídeo que a May passou aí, né? E isso é só essa parte verde. Esse OS é o nosso sistema, né? As siglas dele são em inglês, é Our System. Então, é aquela parte externa ao nosso universo que dá origem ao nosso universo e que tem contato frequente com ele, onde habitam seres e consciências que estão sempre em contato com seres e consciência da nossa realidade, ok? Então, esse é o que ele chama de nosso sistema. E a nossa realidade, ela está dentro de um círculo maior com várias outras PMRs, PMRK, PMR1, PMR2, Other, quer dizer, existe um conjunto de universos, ou podemos dizer um multiverso de realidades dentro dessa PMR, que é uma realidade não física material,
porque se a nossa é física, o que está fora dela, supostamente, é não físico, né? Então, é mais mental, mais de consciência. Mas a nossa realidade, ela tem um conjunto, ela faz com outras realidades um conjunto que forma um multiverso. E aí você tem cada uma dessas outras bolas ou ovais aí em volta, que está com NPMR, N mais 1, N mais 2 em volta, são outros conjuntos de multiversos. Todos eles mergulhados na PMR, que é o sistema maior de NPMR em azul, essa parte em azul toda, é uma representação da consciência fundamental, a fonte, onde ela tem dentro dela todos esses multiversos, dos quais nós somos, dentro deles, apenas um universo, dentro de um conjunto de multiversos, e dentro de outro conjunto de vários multiversos. Então, se a nossa realidade é de, aparentemente, 90 bilhões de anos-luz, né, ela é essa gota verde aí, e obviamente que isso aqui está, vamos dizer assim, desproporcional, né, para a gente poder enxergar. É um modelinho para poder enxergar o tamanho. Quando a gente está falando da realidade maior, isso aqui é uma foto, né, desenhada da realidade maior, como o Tom a encontrou nas próprias vivências dele, né? Nas próprios experimentos científicos de exploração da consciência. Isso, ele visitou várias dessas realidades, obviamente, que a vida de um ser humano não é suficiente para ele visitar, sei lá, um milionésimo de tudo que existe, mas ele visitou dezenas e centenas de realidades diferentes, né, para poder entender esse mecanismo de funcionamento, de agrupamento, né, e as similaridades e diferenças de umas com as outras, mas isso para dar uma noção do macro da coisa, né? Então, é isso aí. E essa imagem e esse trecho aí do livro do Tom e essa explicação, Mário, me lembra demais um trecho do Caibalion. E o que me deixa impressionada, porque o Caibalion, na verdade, é um conjunto de ensinamentos que já tem mais de 5 mil anos, que era passado no Antigo Egito, antes de existir a ciência moderna como existe hoje. E então, de alguma forma, eles tiveram acesso a essas informações. Que diz assim, que existem várias realidades, né? Ele fala como planos e subplanos. E dentro desses planos tem os subplanos. Uhum. Né? Ele usa o número 7, vai usando 7. E ele fala também que não cometais o erro de pensar que o mundo em que vives, né, que o universo em que vives é o todo. Porque ele é apenas um grão de areia dentro da mente infinita do todo. Aonde existem centenas de milhares de outros universos iguais, superiores e inferiores ao seu. Então, eu achei maravilhoso. Já pensou esse negócio aí há 5 mil anos? E o Tom, super modernão, aqui falando isso pra gente, são tipo algo super antigo, se encontrando com uma descoberta científica, realmente. Não é maravilhoso? Mas acontece... Victor é maravilhoso. Acontece o seguinte, né? Toda essa realidade, ela tem zilhões de anos, né? Ela começou com uma consciência, essa aí em azul, não tinha nada aí dentro dela, era totalmente vazia, mas com potencial para evoluir e gerar tudo isso. E ela foi evoluindo e crescendo, experimentando e gerando oportunidades, né? Variedade, experimentações dentro dela mesma e crescendo até chegar a esse ponto. Agora, a realidade, ela existe desde que ela começou a existir. E nós, dentro desta realidade aqui, como participantes, consciências participando aqui, sei lá, a gente está aqui há mais de 100 mil anos, né? Agora, claro que com história registrada, vamos falar em 5, 6 mil, 7 mil, 8 mil anos. Agora, em qualquer momento, tudo isso, todos nós que estivemos aqui até agora, estamos dentro da realidade maior e somos todos consciência e todos temos acesso. Só o que não tínhamos, eventualmente, vamos dizer, é um nível de desenvolvimento suficiente para ter uma compreensão disso. Mas, ao longo do tempo, vários seres, né, surgiram aqui, várias consciências,
que acessaram essas realidades. E uma delas é o próprio Hermes Trismegisto, que é a pessoa... Eu chego a pensar, tem uma teoria pessoal, né? Tem uma teoria pessoal, porque encontraram vários escritos assinados com o nome de Hermes Trismegisto, só que em espaço de tempo, tipo 1000 anos. Então, espaços grandes de tempo. Então, aí chegam a falar que ele não existiu, que ele era tipo uma figura mitológica. Aí existe uma outra possibilidade de ele ser uma consciência canalizada, outra dimensão que vem de alguma, quem sabe é do OS, né? Lá que você mostrou aí, que tem o nosso universo, tem o OS, o sistema, que é onde essas outras consciências, digamos assim, que já passaram por essa fase aqui que a gente está passando, então, dão assim, informações, né? Porque já pensou ajudar, a gente ajudar as pessoas, alguém que passou por onde a gente já... Mas, May, veja, uma coisa importante, a informação, ela não serve para nada para quem não tem um mínimo de base, não chegou num determinado patamar de autoevolução, porque a única evolução que existe, como a gente conversou ontem, é a autoevolução, é a autobusca, autoconhecimento. E você, para começar a vislumbrar alguma coisa dessas, você precisa estar num certo ponto, né? E não é em detrimento de ninguém, mas você precisa, você não consegue entender qualquer coisa. Alguém que está no colégio, na primeira série do primeiro básico lá no colégio, que está começando a aprender a somar 1 + 1 = 2, não vai fazer álgebra, não vai fazer cálculo diferencial, ok? Então, para ter acesso, a pessoas já precisavam estar atingindo um determinado estado. E o que acontece é que em vários momentos da nossa realidade, vários seres tiveram um grau de consciência melhor, né, e atingiram informações em épocas diferentes, vislumbraram uma mesma verdade e vieram trazer à tona e descrever essa verdade usando a linguagem da época, as metáforas da época, com as limitações da época e da sua própria compreensão. Até porque, imagina, há 5 mil anos o Hermes falar de termos que a gente usa hoje, não faz sentido, não, né? Não ia, ele não tinha. Aí ele usou o termo universo é mental, porque naquela época era o que haveria de ser compreendido, porque todo mundo entendia de sonho. Você não precisa ir muito longe, May. O Einstein morreu nos anos 50, 60, alguma coisa assim, e ele não tinha uma base de ciência digital, de computadores, para poder estar falando dessa linguagem. Então, um dos motivos do Einstein não ter chegado a uma teoria mais sólida, porque no final da vida ele percebia que o que ele chegou não era suficiente, né, que o espaço-tempo não explicava a realidade, né, mas ele não sabia o que usar, e ele não tinha sequer a terminologia. Então, a facilidade que a gente tem hoje é de estar usando essa linguagem para explicar essas coisas de uma forma científica, porque existe o computador, existe a programação, existe a simulação, existe a física digital. Senão a gente não teria, né? Existe a física quântica, mas assim, a física quântica na época dele já existia, mas não foi suficiente para compreender a realidade. Para compreender a realidade, você precisa de alguns conceitos, né? E que ou você vai pelo lado do esoterismo, onde você mergulha profundamente no ser, mas se você vai pelo lado científico e não tem a base, que é diferente o caso do Tom. Né? Ele tem a base científica, tem o conhecimento da consciência e tem o conhecimento da tecnologia digital atual para poder explicar nesse tipo de terminologia. Né? E o que eu achei engraçado no livro, Mário, ele não tinha base esotérica nenhuma, né? O Tom, que é legal, assim, é disso, assim, que ele é um puro cientista, né? Então. E ele, até quando ele foi para a aula de meditação, que pediram a banana para levar uma banana. Era meditação. A banana, um lenço branco. E 20 dólares. Aí ele ficou assim, para que isso? Uma banana, aula de meditação. E ele foi para a aula de meditação transcendental, né? Então, engraçado que os outros que estavam lá, que já faziam meditação, não tiveram a experiência transcendental que ele teve. Enfim, interessante. Acho assim que, como a gente estava falando sobre a gente não ser, vir não só em uma vida,
mas o Tom acumulou ali a existências anteriores, essa curiosidade que levou ele nessa existência a explorar tudo isso e trazer essas informações para a gente. Né? Agora, eu queria até começar por tocando no Caibalion por outra questão, porque me veio à cabeça aqui quando a gente começou a falar sobre aquela questão do em cima como embaixo. Né? Sim. Nós começamos em alguns temas da física quântica, que eu digo que é embaixo, porque nós estamos no mundo das partículas, no mundo microscópico. Né? Então, o mundo microscópico está lá embaixo, e vamos dizer, o mundo macroscópico agora, assim, o mundo intermediário é a nossa realidade do dia aqui, mais ou menos, e o mundo macroscópico, nessa minha analogia, essa grandes distâncias, como esses 90 bilhões de anos-luz do tamanho do universo, é a velocidade da luz, né? E tudo isso é do mundo macroscópico. Então, a relatividade, ela cobre o mundo macro. Mas, no final, né, em cima como embaixo, né, no final, a gente acaba batendo nos limites, nas problemáticas que a ciência encontrou, porque ela, limitadamente materialista, ela esbarrou em problemas, tanto para explicar o em cima como embaixo. E ela constata algumas coisas que ela não sabe o que é. E ontem a gente falou da dupla fenda, do efeito do observador, anteontem, né? E hoje tem a questão da velocidade da luz, que é um tema da relatividade, que veio à tona, em que eles descobriram que a velocidade da luz é constante. Aí, se pudermos chamar também aquele quadrinho que tem o foguetinho e o carrinho, seria interessante. Porque, no fundo, tem essa questão do em cima como embaixo. Então, estamos esbarrando em outros paradoxos, agora pelo lado da relatividade no mundo macro. E esse teto é a velocidade da luz. E a velocidade da luz acaba sendo uma pista também, né, gigante para por causa da realidade ser digital, ser virtual. Né? Quando você entra com a física digital, você percebe que toda a realidade virtual tem um limite de velocidade, que é o limite de velocidade da programação. O programa ele roda com uma velocidade, chama de clock, relógio. Ele leva um tempo para fazer o circuito todo, que depende do tamanho do programa e depende da velocidade do processador. E ele não consegue fazer rodar nada mais rápido do que aquela velocidade do processador e do sistema e do programa. Então, é isso que acaba criando esse limite, como a gente vai ver mais adiante. Agora, a pista que o Einstein e os cientistas lidando com a relatividade encontraram foi a velocidade da luz ser fixa, 300 mil quilômetros por segundo. Então, se a gente olhar para baixo lá, vai estar lá. 300 mil quilômetros por segundo é a velocidade da luz. Tá? Então, nada, segundo a relatividade, pode andar mais rápido que a velocidade da luz. Tá? Então, isso está constatado. Então, tudo pode andar a qualquer velocidade, de zero até a velocidade da luz, e chega lá, bate numa barreira e para. E é tal ponto grave isso, né? Vamos dizer, é tão maluco quanto aquela questão da dupla fenda, ainda que a gente não perceba. Porque se você está andando de carro, que é o exemplo de cima, e está indo a 30 km por hora numa direção, e tem vindo outro carro na direção oposta a 30 km por hora... Se você tiver um radarzinho dentro do carro e medir a velocidade do outro carro, ela vai dar 60 quilômetros, porque soma as duas velocidades. Tanto que uma coisa é 30 quilômetros, você bater numa parede é um problema. Se você bater num outro carro a 30 quilômetros por hora, você foi uma pancada de 60 quilômetros por hora. Então, todas as velocidades se somam. Se você está dentro do carro e joga uma bola para frente, aquela bola vai mais rápido que o carro. Então, a velocidade... no nosso mundo normal aqui, intermediário, ela sempre se soma, ok? E quando você vai para a velocidade da luz, não existe velocidade maior que a da luz. Aí você imagina um foguete, alguém pega um flashlight lá, uma lanterna, e aponta para frente do foguete e acende. Aquela luz deveria sair a 300 mil quilômetros por hora da frente do foguete. E o foguete já está a 300 mil quilômetros por hora, então aquela luz deveria estar a 600 mil quilômetros por hora. Ou se você faz no mesmo exemplo do carro, um foguete contra o outro, os dois vindo a 300 mil quilômetros por hora, um deveria perceber o outro passando a 600 mil. E não acontece.
não existe nada maior do que 300 mil. Então, você só vai ver o outro foguete passando a 300 mil, mesmo que os dois estejam a 300 mil, um na direção do outro. Isso é um paradigma maluco, mas é que como está tão longe da nossa realidade, as pessoas não se conectam muito com isso. Mas como é que pode uma coisa, duas coisas se aproximando a uma mesma velocidade e não somar essas velocidades? Não soma, porque é um teto. E a ciência não tem explicação para isso. Assim, da mesma forma como a física quântica sabe que o fenômeno da dupla fenda ocorre e se comporta como partícula ou como onda, se a consciência estiver pedindo e observando ou não, e ficam maluquinhos com aquilo, né, ela sabe que isso aqui deveria se somar, mas, na verdade, não se soma. Então, esbarra nesse teto e nada anda mais rápido que isso. E não pode explicar por quê, né? A física digital consegue. Eu não sei se a gente consegue colocar aquele quadrinho outro que tem aqueles aquela tela quadriculada que mostra o pixel. Aqui. Então, isso aí é exemplo de uma tela de celular, de computador ou de TV. Todas funcionam iguais. Então, ela tem microlâmpadas lá dentro, né, que conseguem acender em três cores para se misturar e fazer todas as outras cores. Mas são microlâmpadas. E quando várias delas se acendem num determinado formato que o programa está passando para essa tela, ela gera, por exemplo, a minha imagem e a sua, para que todos vejam. Mas é uma combinação de pontos coloridos, né, que se chamam pixels. Cada ponto minúsculo que acende na tela do computador, do celular ou da TV, ele tem um pixel ali, né? E ele tem o tamanho menor que ele puder ter, que equivale à qualidade da sua tela. Então, quando você tem uma tela que eles falam da definição da tela do celular, significa que os pixels são menorzinhos e tem uma quantidade maior. Aí a precisão fica grande. Se tivesse pouco pixel, as imagens seriam meio quadriculadas, né? Que nem aquela imagem... O videogame antigo. Então, assim, quanto mais grosseiro o equipamento, quanto mais antigo o sistema fotográfico ou celular, menos qualidade tem a imagem na tela. Por quê? Porque os pixels são grossos e a imagem fica granulada, ok? Uhum. Mas o fato é que, o que interessa para nós aqui? O tamanho desse pixel é a menor unidade que acende ali. Então, se você tiver um ponto que se desloca ao longo da tela, um ponto que vai acendendo, não é o ponto que está se deslocando, é que o programa está enviando informações para acender na coordenada X e Y um pontinho. Depois ele muda um pixel para a direita, outro pixel para a direita, e ele vai acendendo, ele vai apagando o anterior e acendendo o próximo. E você olhando para a tela, tem a impressão que está passando um ponto luminoso de um lado para o outro. A sensação de movimento vem de que isso acontece com uma determinada velocidade que você não percebe que está acendendo e apagando. Você vê um ponto aceso se deslocando, mas, na verdade, um está acendendo e o outro está apagando. E a nossa imagem, para se formar, entre luz, sombra, cor, né? Você está com uma blusa um pouco cor-de-rosa hoje, alguma coisa assim, é uma mistura de luzes diferentes, verde, vermelho, amarelo, e que vai compondo uma cor, assim como a minha é preta, é a ausência de cor, ou o branco, né, são todas as cores acendendo juntas, na mesma intensidade. Isso vai se combinando em vários pontos acesos para formar a imagem. Então, na verdade, você não está vendo uma imagem que se movimenta, né? Eu não estou me movimentando aqui. Na verdade, o que você vê é, conforme a velocidade do programa refresca, atualiza, uma única imagem fixa na tela, ok? Uma atrás da outra. E vai dando a impressão de movimento, exatamente como faz no cinema com aqueles quadrinhos dos filmes, quando já não é um projetor digital, né? A gente sabe que antigamente o projetor era uma fotografia, uma sequência de fotografias negativas passando na frente de uma lâmpada e projetando na tela. Exatamente com aquelas mesmas fotografias fixas, gerando a sensação de movimento porque você vai substituindo ela com frequência, ok? Então, é isso que gera a sensação de movimento na tela que vocês estão vendo e na tela da nossa realidade holográfica, segundo a física digital, também é isso, ok? Então, o que acontece aí?
essa frequência de atualização é muito rápida, por isso que parece que eu estou me mexendo normalmente. Então, a gente nem percebe os tranquinhos. Porém, o limite de velocidade de um ponto cruzando a tela é a mudança de um ponto, apagar e acender o próximo, apagar um e acender o próximo, dividida pelo tempo de atualização da tela, cujo limite pode ser a própria taxa da tela, mas geralmente o principal limitante é o processador com a capacidade de rodar o programa, porque a cada rodada do programa ele faz uma mudança de tela, né? E se ele mudar, o programa rodar rápido, ele vai mudando a tela com frequência e a gente vê como uma coisa contínua. Então, a velocidade da luz, no caso aqui do pixel na tela, ela é um pixel de distância entre um e outro num ciclo de tempo da atualização do programa. E nada pode andar mais rápido que a atualização do programa, porque ele não consegue, o programa não consegue acender um pixel mais rápido do que ele rodar o programa. É impossível. Então, todo programa, né, toda simulação, tem um teto de velocidade máxima, que é sempre a velocidade do programa vezes o espaço da definição, porque velocidade é sempre um espaço dividido por um tempo. O tempo é o tempo de atualização do programa. Então, isso tudo, para resumir, explica a velocidade da luz. Então, a velocidade da luz é uma grande evidência de que a nossa realidade é virtual, porque ela é um teto. Se é um teto, significa que aquilo é o teto da velocidade do programa, é o mais rápido que o programa pode atualizar a nossa holografia para que a gente perceba como um movimento. Então, essa explicação, né, demanda o entendimento de alguns componentes aqui, mas ela é super simples. Então, o motivo da velocidade da luz existir na física como um teto e não ultrapassável é porque o nosso programa gerador da nossa realidade, né, da nossa simulação, do nosso sonho, da nossa ilusão, né, ele funciona com uma frequência de atualização X. E quando a velocidade máxima que ele permite é a velocidade da luz. Então, o que outras ramos da ciência não conseguem explicar, a física digital consegue, porque o mecanismo é super simples, é o mesmo que opera nas nossas máquinas, celulares, computadores, televisões, é o mesmo que opera, só que muito mais sofisticado, né? Claro que a competência, a capacidade da fonte, em geral o programa, é muito maior que a nossa, né? A precisão, né, é muito maior, tanto que a velocidade é a velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo. Mas o problema é o mesmo, né? É, o teto vem por conta da velocidade de atualização do programa. Então, não sei se entrou alguma pergunta, não sei se ficou com alguma questão, May, mas mais ou menos esse é o tema da conexão da velocidade da luz, a compreensão dela e a conexão com a física digital. É, foi o que eu imaginei quando você deu o exemplo dos dois foguetes, que se cada um for na velocidade da luz, não se soma, porque chegou no teto. Então, me veio na mente exatamente isso, porque a nossa a programação dessa nossa realidade virtual, dessa Matrix, esse é o teto, né? Mas não quer dizer que a luz não possa ser, né, mais rápida, não quer dizer que não exista outra coisa, porque pode ser que... Não. Vamos lá, eu virando, eu na minha explicação esotérica, assim, Mar, porque não tem jeito, eu sou esotérica, acabo sendo. Então, assim, como o pessoal aqui do canal, muita gente acaba usando, né, esses termos, a gente usa vibração, porque a vibração vem do Caibalion, das sete leis herméticas, que fala do princípio de vibração e diz que cada universo, tudo está vibrando. Então, existe uma escala. Por exemplo, para a gente estar aqui, manifestado no planeta Terra, a gente tem nós estamos dentro da vibração que comporta estar dentro do planeta Terra. Né? Então, pode ser que nesses outros universos a vibração seja diferente, talvez a luz se comporte diferente. Se a gente for trazer para o videogame, talvez o Super Mario nem sabe que o Sonic exista, mas a gente que está de fora olhando os dois
sabe quem são os dois. Tentando simplificar, trazer para o dia a dia mais possível, mas é mais ou menos isso. Tem tudo a ver, May. A questão da vibração, ela faz sentido de várias formas, porque as coisas nunca fazem sentido de um ângulo só, né? Um outro ângulo que a vibração faz sentido também, né, como apresentado, é o seguinte: se isto é tudo o que a gente percebe é gerado num sistema de programação, e essa programação é circular, são várias linhas de comando, e ela circula, repete, vai fazendo alterações em função das atualizações e das escolhas que a gente vai fazendo, e ela vai atualizando as imagens para a gente poder perceber as imagens. Mas essa frequência, esse relógio, isso é uma vibração, né? Vibração é frequência, então tudo tem uma frequência fundamental e nossa realidade ela tem uma frequência fundamental, que é esta questão da velocidade da luz, porque é a velocidade máxima de rodagem do programa. E tem coisas que rodam em frequências menores, né, que não necessitam, por exemplo, nada que na nossa realidade que a gente perceba roda com a velocidade da luz, exceto praticamente a velocidade da luz mesmo, né? Que é muito grande, a gente nem percebe a distância, porque você veja que eu falo aqui, o som meu é transmitido por partículas elétricas nos cabos e nas antenas à velocidade da luz, e chega tão rápido aí que você não percebe a diferença. Agora, se você estivesse em Marte, talvez fosse demorar meia hora para a minha resposta chegar, primeiro ia demorar meia hora para a sua pergunta chegar para mim, e depois ia demorar meia hora a mais, então uma hora para você começar a ouvir a minha resposta, porque aí existe uma distância muito grande. Mas no nosso mundo, né, normal, essa distância é irregular. De qualquer forma, sim, tudo tem vibração. Agora, nós estamos falando, na verdade, aqui de informação. E quando fala de luz, luz também é uma metáfora. Luz é luz, iluminação, sabedoria, crescimento, né? Então, as palavras sempre têm muitos significados. Nesta questão da formação da imagem da realidade, a luz é um elemento de informação, assim como a energia é informação. Tudo na nossa realidade é informação sendo percebida por nós. E aí essa questão da frequência que você falou, ainda tem mais uma, né? Porque cada realidade está sendo gerada num fluxo de informação da mesma forma que os programas de TV em canais diferentes. Você está assistindo um canal aqui que está numa determinada frequência, ele renderiza na imagem da tela, da televisão, um determinado canal. Então, aquela realidade daquele canal é o que você está sintonizado numa determinada frequência. E quando você muda de realidade, muda de canal, né? Então, quando o Tom vai visitar uma outra realidade, com a consciência dele em estados meditativos, ele desliga do fluxo dessa realidade, ou não, mas ele pode fazer isso, desligar, né? Ele se desconecta desse fluxo e se conecta em outro fluxo, né? Assim como você está quando fazendo uma visão remota, ou quando você está fazendo uma viagem fora do corpo, uma viagem astral, você está num outro fluxo de informação que não é exatamente o mesmo da realidade sólida material. Então, tudo isso são vibrações, frequências diferentes que estão sendo sintonizadas. Então, o fato de existirem 300 canais disponíveis nunca significa que o sinal vai misturar. Da mesma forma que nós estamos aqui transmitindo através de um canal do YouTube, temporariamente humana, e tem milhões de canais aí, e tem gente assistindo outras coisas, né? E uma não atrapalha a outra. Essa pergunta é boa. Mário, responde essa pergunta aqui, muito legal. Porque a gente está falando, o exemplo da TV foi bem legal, né, que o Mário deu. Digamos assim que a mente do todo fosse a TV. E tem, sei lá, 1 milhão de canais. Aí você vai sintonizar lá, né? Aí lá dentro tem vários canais. Um deles é esse aqui, que nós estamos vivendo agora. Né? Planeta Terra, 2021, em plena pandemia. É um canal. Queremos que já no fim, já estamos a caminho do fim, né? Por favor. Graças ao todo. Então, assim, Mário, quando a gente fala sobre viver em um holograma, em uma realidade virtual, em uma realidade digital, os antigos, né, místicos, que eram chamados Mis, como Hermes, chamavam de um mundo mental, ou na literatura hindu,
Maia, um mundo de ilusão ou um mundo de sonho, enfim, independente da palavra usada, é algo que se assemelha a uma realidade digital. Então, a gente logo pensa, então existem alienígenas, existem pessoas, seres de outra dimensão, tipo, controlando os bonequinhos aqui, como é que é isso? Eu já vi alguém falar em realidade digital dessa forma, que existe uma civilização, e criam toda outra questão, né? Uma civilização alienígena superior que está olhando a gente aqui como se a gente fosse... Sabe quando o cientista está olhando os ratinhos lá no laboratório? Isso é uma que eu ouvi falar, né? Mas eu tenho minha versão de Caibalion, de 5 mil anos, né? Que diz. Mas eu vou deixar o Mário falar, segundo a versão de My Big Talk, que eu acho muito parecida com a do Caibalion. Ok. E as pessoas... muita gente acaba tornando as coisas teorias da conspiração. E o que eu estou chamando de teoria da conspiração é alguma coisa na qual você é apenas um joguete, está sendo manipulado pelos outros, não tem nenhum poder sobre a sua vida. A realidade não podia ser mais diferente do que isso, né? Uhum. Primeiro porque nós somos todos consciência. Então, assim, esse negócio de alienígena existe no seguinte sentido, né? Se você chamar de alienígena um ser que não está vivendo na Terra, né, está vivendo em algum outro local qualquer, que não é a Terra, existem zilhões, existem muito mais alienígenas do que seres humanos, porque nós somos 8 bilhões em um planetinha de um universo, de N multiversos, de um multiverso que faz parte de N multiversos, que está flutuando na consciência maior, né? Então, a quantidade de alienígenas, ela suplanta a de que não são alienígenas. Sendo que, se você define que alienígena são as pessoas que vivem na Terra. Tá? Agora, o que são as pessoas que vivem na Terra? São consciências experimentando avatares por pacotes de experiência sendo experimentados aqui. Mas somos consciência. Vamos dizer que em qualquer outro multiverso, e vamos já sair logo do nosso universo, vamos para outro, tá? Tem um outro planetinha em algum lugar onde tem uma consciência experimentando viver lá como um ser daquele planeta. E ela está pilotando aquele avatar lá. Ela é uma consciência mergulhada na consciência maior, igual a nós que somos consciência, mergulhados na consciência maior, somos todos consciência, pilotando os avatares em jogos diferentes, no Mario Bros e no outro, que você citou, que eu não lembro. Para o Mario, o Sonic é um ET, né? Um extraterrestre. Porque então o cara do outro jogo é um extraterrestre. Então, assim, se você quiser dizer que extraterrestre são seres que estão experimentando outras realidades virtuais em qualquer planeta de qualquer realidade virtual, existem zilhões de extraterrestres. Agora, todos os que estão aqui são consciência experimentando os avatares criados pela evolução digital aqui, a partir do Big Bang digital, gerou essa possibilidade aqui de experimentação, ok? Agora, em qualquer outra realidade, ela foi gerada de forma muito similar, por condições mais parecidas ou mais diferentes, e as consciências estão experimentando o que é ser uma consciência pilotando um avatar naquela realidade. E você pode experimentar avatares em diferentes realidades, não apenas a da Terra, mas o que o Tom diz é que o mais comum é que você já está acostumado com um determinado local de experimentação, você acaba pegando outros pacotes naquele mesmo local, porque você fica mais familiarizado com aquilo. Ou também porque aquilo tem as oportunidades melhores que você precisa. Agora, não impede que você possa experimentar outras realidades. Inclusive, se você fizer uma viagem astral, que você possa ir como uma consciência pontual visitar outras realidades. Então, essa questão do alienígena, ela é muito mais ampla nesse sentido. Não é essa questão fictícia de ter uma civilização, porque eu sei o que você falou, tem pessoas pensando... Né, que nem o Elon Musk falou que nós estamos, ele tem certeza que nós estamos numa simulação, e ele ia contratar um monte de técnicos de computador para hackear essa simulação, né,
e tentar sair fora dela. Escuta, isso seria válido se você achar que estamos numa simulação de uma experiência alienígena. Mas não é, nós estamos só falando aqui do todo, da fonte, do criador, do pai, da mãe, como queira chamar. É uma consciência, nós somos consciência, não tem como hackear. Isso aqui não é uma... não é um programa de computador feito pelo Zezinho da esquina na garagem, entendeu? É a fonte criando. Outra coisa, como você falou, com ilusão, né? Um exemplo muito útil que eu costumo dar, e que para mim fez muito sentido, e eu percebo que ajuda muito as pessoas, é o exemplo do sonho. Porque você fala, não, mas como é que a realidade pode criar isso? Como é que isso pode não ser material? Para e pensa. Toda noite, você, consciência, né, cria uma realidade só sua, e às vezes mais de uma, várias diferentes durante a noite. A cada sonho que você cria o ambiente que você está, o quarto, a casa, a cidade, o planeta, as pessoas, porque a maior parte dos sonhos é você mesmo criando tudo. Você é consciência, você tem o mesmo poder que a, vamos dizer, as mesmas propriedades, não o mesmo poder, que a consciência é fundamental. Só que em escala menor, porque você é uma gota d'água. Mas você pode fazer coisas parecidas. Então, toda noite você experimenta, quando sonha, ser o criador de várias realidades diferentes e criar todos os outros personagens, inclusive o que você experimentar lá. Então, você está criando... E aquilo é uma realidade virtual criada pela sua consciência. Você não precisa saber programar. A consciência é natural dela, é a mesma propriedade do criador, de poder criar estas realidades. E ela cria para ela mesma, toda noite, uma realidade diferente, experimenta. Tá? Então, a realidade que você experimenta, quando você está lá, para você é real. Você é o José da Silva, o Marcos Andrade, o Zeca de Abreu, seja lá quem for, naquela realidade, interage com as outras pessoas, seja lá o que for que você faça lá, e para você é real, até que você acorda aqui. A única diferença, né, a diferença principal, é que é um mundo microscópico criado por você mesmo e sem grandes regras. Então, na maior parte das vezes, parece com as mesmas regras daqui. Parece que tem gravidade e tudo mais, mas às vezes você voa, às vezes você mergulha e não precisa respirar, né? Então, as regras lá foram criadas por você, vão depender da imaginação que você usa enquanto está criando. Mas é flexível. E parece real, até que você volta para cá. A diferença principal é que foi criada e acaba apagada, e essa aqui, ela tem uma constância, tem uma sequência, porque ela tem regras bem definidas para poder ser uma boa escola de aprendizado. Né? Exatamente. Mário, tem uma pergunta bem legal, que foi do Shelton. Falou, então o Big Bang foi quando ligaram o computador? Mais ou menos. Quase, né? Ele acertou quase na mosca. Faltou um dedinho de prosa aí. Obrigado pela sua participação. Se você pensar que você tem um sistema, um programa que foi desenvolvido, né? Onde o que ele põe lá? As regras da física. Como é que as partículas se atraem, como é que elas vão interagir, como é que a energia se dispersa ou se aglutina, todas as regras da física, como é que vai funcionar a gravidade, o eletromagnetismo, a radiação, né? A física quântica das partículas de pequeno tamanho, a teto da lei da gravidade, a teto da velocidade da luz, tudo isso você programa, por assim dizer, isso é um programa evoluído pela fonte, não foi programado por um alienígena, a fonte foi experimentando com a rodagem dessas informações, errando bilhões ou zilhões de vezes, até acertar numa realidade onde aparecesse um planeta que pudesse gerar vida, que tivesse o Sol na medida certa, a distância, a atmosfera, e que gerasse a vida. E quando ela acertou, ela pode rapidamente replicar esse programa para várias outras realidades, porque é só uma questão de copiar e colar, ok? Mas ela gerou ela quando colocou aquelas regras da física lá, a primeira vez, e deu um enter no botão de forma, vamos dizer, é uma metáfora, né? Ela pôs para rodar a simulação, aquela simulação começou a funcionar e fez Big Bang, boom! E começou a gerar a matéria, começou a gerar as estrelas, começou a gerar os planetas, até chegar no ponto de gerar a vida. Então, essa simulação foi assim mesmo. Não é que ligou o computador, né? Mas a associação direta é que o programa está todo escrito, testado, experimentado, deu um enter.
Então, a gente até estava falando sobre, trazendo um pouco para a filosofia, o taoísmo fala que tudo começou como um vazio, como em potencial, com potencial. Ou seja, esse vazio era apenas a consciência única, tipo, eu existo, mas não, sem nenhum conceito, sem nada. Aí, a partir disso, começou a ter fazer suas próprias experimentações através de micro-organismos, bactérias, amebas. No Caibalion fala mais ou menos assim, a criação. Fala que essa consciência enorme, né, ela foi como se afunilando, baixando sua vibração, e como se multiplicando, como se repartindo, foi como uma explosão mesmo. É muito interessante a ciência ter descoberto que teve uma explosão em algum momento da nossa existência e tudo começou a existir, né? E aí foi um grande orgasmo, uma explosão. É isso que eu ia dizer, Mário. Eu ouvi isso, tem Dolores Cannon, ela falava assim que... Ela explicando sobre isso, né? Ela falou que é tipo assim... Esse todo, ele se sentia tão feliz e completo que ele explodiu, foi como um orgasmo. E aí nasceu todos os universos e todos... Só que não nasceu assim, pã, do jeito que está. Foi um processo evolutivo. Foi, é um processo evolutivo. E no Caibalion fala isso também. Por isso que eu fico impressionada com o Caibalion, porque como há 5 mil mas, anos... Mas, Mei... Fala que começou com uma bactéria. Aí fala, Mei. Existem seres que vocês hoje, se comparado com eles, parecem bactérias, mas vocês, eles já foram menores. Então, Mei. É impressionante. Assim, veja, é claro que tudo é impressionante, tudo é mágico, né? Mas, assim, às vezes a gente se surpreende. Como é que pode? Por quê? Porque está todo mundo... observando uma mesma verdade, acessando uma mesma verdade e descrevendo muito parecido em pequenas diferenças da época, da compreensão, da linguagem, das metáforas, mas é parecido. E não tem como ser. Eu fico feliz que você tenha citado logo o Tao, porque o Tao é muito matemático, é muito físico, né? Até tem um cara aí, Fritz J. Capra, que escreveu o Tao da Física, né? Mas porque o Tao é muito tem muita proximidade com a física, em especial com essa física digital que eu estou te falando. Eu fiz um curso de medicina chinesa básica e o cara estava explicando o mito da criação pelo Tao, né? E essa consciência potencial. Na verdade, assim, ele não fala em consciência, ele fala que no início existia um vazio cheio de possibilidades de Exato. Ser coisas diferentes. Esse vazio chamava Vuji. Uhum. E aí... Do vazio, Vuji, saiu o Tai Chi. O Tai Chi é aquela bolinha que tem o yin e o yang, que Sim. é o zero e um, o mais e menos, né? Então, criou as duas coisas. E é muito curioso, porque ele estava falando, eu falei, peraí, mas você está descrevendo o Mai Big To? Né? Aí eu tive que explicar para ele o que era Mai Big To, né? Porque ele não conhecia. Ele estava dando aula de taoísmo, né? E, então, o Vuji criou o Tai Chi, e depois esse Tai Chi em combinações, múltiplas combinações, gerou o que o chinês chama as 10 mil coisas. As 10 mil coisas é uma forma de descrever tudo o que há, todo o resto. Então, começa com esse vazio com potencial, ele gera as duas coisas, que depois geram as 10 mil coisas, que gera tudo. Numa espécie de explosão, por assim dizer. Mas numa série de explosão de combinações, experimentações, né? Mas ele vai. O Tao é muito parecido. E é muito bacana, porque esse fato de começar do vazio, ele tira um peso da gente. Porque tem muitas religiões que, na sua base, fala que o Deus sempre foi todo-poderoso, sempre foi conhecedor de tudo. Já está terminado, completado. Já está terminado, completo. E aí você fala: bom, se ele está terminado e completo, por que ele gera um mundo que parece estar tão imperfeito? Né, com tantas oportunidades para imperfeições. São perguntas que sempre surgem. Ah, por que ele me prejudica tanto, então? Vai, a grosso modo. Né? Por que crianças nascem com esse problema? Por que pessoas morrem de fome? Então, assim, gente, primeiro ninguém morre de fome. Consciência não morre de fome. O avatar morre de fome. A consciência não, ok? Mas tudo aqui está em evolução. Nós estamos em evolução. Isso tira aquela peixe, aquele peso do pecado original, né? Uhum. Cara,
Que raio de pecado? Se você começou vazio, se a fonte começou vazia, e se você começou vazio, que raio de pecado é esse? Quer dizer, você começou de baixo, isso não é pecado, é de onde tudo começa, e começa e evolui, e você está evoluindo, né? E você não tem que se comparar. Hoje, tudo bem que a fonte, uma fonte que cria um multiverso desse que a gente escreveu, ela é fantástica, óbvio, né? É maravilhosa. Mas, assim, ainda assim, ela não chegou no pico de perfeição dela. Ela está evoluindo. Nós estamos evoluindo. Ela está evoluindo diretamente, ela, e através da somatória de todos nós. E vamos todos continuar evoluindo, sabe lá até quando, porque não existe limite para crescimento. Isso é muito bacana. É fantástico. O que isso significa quando você entende em termos de libertação e de peso mais leve, sabe? Eu tenho que fazer o melhor com aquilo que eu atingi agora, né? Até onde eu compreendi, até onde eu cheguei. E, eu não, né? E continuar buscando melhorar e cada vez fazer melhor, ponto. Mas eu comecei de baixo, como todo mundo começou e como tudo começou. Isso é libertador. É, com certeza. E olha, Mário, principalmente para mim, né? Porque eu que vim do meio religioso, assim, muito enraizada, e novamente, isso é uma forma de. É um caminho que eu acho que as consciências vão trilhando, né? Uma coisa assim que hoje falar isso para quem ainda está no mundo religioso, talvez pode parecer uma blasfêmia, mas. Deus, o que entendemos como Deus, que é a consciência maior, esse cosmos, essa fonte criadora, ela está crescendo também. Ela que é o nosso bem. Exatamente. Ela que é o nosso bem. Ela não é ou seja, Deus não está completo. Ele está se completando a cada dia através da experiência de cada um de nós, porque ele cresce conforme suas partes menores vão crescendo. E as partes menores é até a formiguinha, todos nós. Vamos crescendo. Então, isso aí eu achei maravilhoso, mas exige um aprofundamento maior e uma liberação de crenças que a gente carrega há tanto tempo, para que a gente se permita expandir além, né, daquilo que a gente conhece. Porque o nosso universo pessoal, o nosso microcosmos, que eu digo, ele é do tamanho do que a gente permite a se conhecer e expandir. Então, enfim, bem interessante. Tem uma outra pergunta que eu vi, bem legal ali. Mário, nós temos... qual é o outro tema? Vai direcionando. A questão agora, eu acredito que é a questão de regras do jogo, mas nós estamos meio que já no assunto, tá? Já estamos indo no assunto. Eu listei algumas para não ter perigo de faltar. Legal. Tá? Ah, então vai logo com a sua lista aí. Porque, olha, as pessoas dizem... por exemplo, nós falamos, relatividade, falamos já, velocidade da luz, falamos, limites da programação, aí a gente começa... Então, limites da programação é um bom tema, vamos começar por esse. Okay. Porque assim, esta realidade, ela existe numa formatação bastante rígida, né, por assim dizer, comparada com uma realidade de sonho que a gente citou agora. Uma realidade de sonho, você pode aparecer na superfície da Lua, sem capacete, e você não vai morrer. Você pode falar com um alienígena e ele vai entender e você vai entender ele, tudo bem. É sonho, você está criando, então você faz do jeito que você quer, ok? Aqui, você não faz do jeito que você quer. Você tem opções, você tem escolhas, você é líder da sua vida, você é capitão do seu navio, porém, dentro das regras. Por exemplo, o que é livre-arbítrio? Né? Livre-arbítrio, no contexto dessa realidade, é você poder escolher dentre todas as alternativas que você percebe a cada momento. Porque nem agora, eu estou aqui no Guarujá, eu não estou em São Paulo, eu não estou na China, eu não estou na Lua, não estou em Marte. E se eu quisesse estar lá agora, não vai ter mágica, considerando os limites desta realidade, que eu possa fazer para estar lá agora, nesse momento. Né? Eu posso estar lá mentalmente... Eu posso entrar num fluxo de informação e consultar lá, né? Mas eu, fisicamente, o personagem está aqui.
ok? Uhum. E ele vai ficar, ele não vai para a Lua e ele não vai para a China agora. Vai ter que comprar uma passagem, pegar um avião e para Marte esperar o Elon Musk desenvolver o primeiro foguete que vai levar as pessoas para lá, ok? Uhum. Então, tem, o jogo tem regras, né? E as regras, as leis da física, as leis da biologia, né? Tudo isso que compõe aqui. Se você solta alguma coisa aqui, ela cai para baixo, né? É uma duplicidade, mas as coisas só caem para baixo aqui, né? A regra é assim, o centro do planeta de gravidade está puxando tudo na direção dele pelas regras da física. O que são as regras da física? As leis do jogo. Então, tem coisas que podem ser feitas e tem coisas que não podem ser feitas. E o livre-arbítrio a cada momento é de você escolher o que está disponível no momento e o que você percebe. Então, você pode aumentar o seu livre-arbítrio no sentido de quando você evolui, quando você cresce, expande a consciência, você percebe mais possibilidades, né? Então, quanto menor é o seu mundo, menor a sua, o que você aprendeu, o que você cresceu, menor é o que você percebe. Quanto mais crenças, quanto mais ego, mais filtros você está pondo na frente dos seus olhos, né? Como se fosse uma lente escura, e está impedindo a visão de outras possibilidades. Então, o que a gente consegue escolher é dentro das possibilidades que a gente percebe. Então, no primeiro passo, eu posso estudar, crescer, praticar, experimentar e passar a perceber mais. Mas vai ser sempre dentro daquilo que eu percebo. Esse que é o livre-arbítrio. No momento presente, né, nada impede que eu estude, cresça, viaje e amplie o horizonte de possibilidades. E influencie o futuro com a minha intenção para que outras possibilidades apareçam, mas as que estão aqui agora são as que estão aqui agora. É dentre estas que eu vou escolher, né? Agora, isso, então, é uma questão de limites da programação. Então, como eu falei, existem os limites da programação, que são do programa, para que ele funcione redondinho e não vire uma bagunça sonhada, como as que a gente faz toda noite, para que a gente volte. Uma das regras do jogo aqui é continuidade. Todo mundo já viu que existe, não sei se todo mundo conhece, mas na televisão, ou no teatro, ou no cinema, existe uma função que antigamente chamava continuista. O que era? A cada fim de cena, ele anotava que roupa todo mundo estava usando, em que posição as pessoas estavam, para que quando fosse filmar a continuidade da cena, aquela cena fizesse sentido, né? Então não estava a mocinha e o mocinho aqui, um falando com o outro, e depois, na cena seguinte, aparece trocado. Ou aparece o cara no Velho Oeste com relógio, coisas assim. Aparece um avião, né? A caravana está andando no deserto e passa um avião. Então, assim, o continuista estava lá para garantir que essas furadas não acontecessem. Então, a realidade ela tem uma consistência histórica, porque senão ela perderia a credibilidade. Se eu saio todo dia pela porta do prédio e saio na rua México aqui e estou na Praia das Pitangueiras, não posso, de repente, abrir a porta, sair pelo portão e descobrir que eu estou na China, né? Ou que eu estou em Nova York. Então, você fala, mas que raio que está acontecendo aqui? Né? Então, essa consistência é outra regra do programa, né? Do funcionamento, que limita o deslocamento do personagem, as opções do personagem aqui. Então, existem várias regras desse tipo, mas que a gente está acostumado a conviver e que não percebe que funciona assim porque é regra local. Então, essas são regras gerais que funcionam para todo mundo e que a gente, dentro do personagem, dentro da história, do contexto, segue. Tá? Outro tipo tem a programação do próprio personagem também, né, Mara? Além da programação maior, que é a do sistema que nós estamos inseridos nesse momento, como planeta Terra, né? Que tem essas leis universais e tem a programação pessoal de cada um, que vai influenciando também. E tem dois níveis essa programação, porque ela tem uma parte que também é programada no conjunto, porque os personagens que existem aqui, por exemplo, todos que estão, vamos dizer, que você esteja, não tenha nenhuma limitação específica de sentido, você trabalha com os sentidos da visão, você vê cor, vê melhor, vê pior, mas vê, todo mundo enxerga, todo mundo ouve, todo mundo cheira, todo mundo saboreia, todo mundo toca, né?
Então, tem algumas coisas que os personagens são fabricados com um pouco mais de capacidade. Alguns enxergam um pouco melhor, outros um pouco pior, mas todos enxergam, todos ouvem. Então, isso é regra do jogo também, né? Em qualquer outra situação, você, quando está como consciência, você não tem essas mesmas limitações. Você não vê com dois olhos. Você vê, por exemplo, você pode ver 360 graus, né? Uhum. Dependendo do grau de consciência que você está. Então, essas limitações são específicas do programa do avatar. Então, tem o do ambiente, as regras do ambiente, as regras do funcionamento do avatar, ok? Uhum. E depois tem aquelas regras que você mesmo enfia na sua própria cabeça, que essas aí, que talvez acabam sendo as mais pesadas para nós, né? A gente, ao longo da nossa criação e da nossa evolução, a gente comentou sobre esse mecanismo de criação do ego, aquela história de um medo gera necessidade de crenças para cobertar o medo, e o conjunto de crenças gera o ego, então medo, ego e crenças te criam um monte de limitação, que é uma lente nos teus olhos e um peso nos teus ombros, que você mesmo criou ou aceitou, né, de bom grado, porque outros te deram isso, te ensinaram desse jeito, mas que você hoje não é obrigado a seguir, e continua porque está acostumado, né? Que nem aquele bichinho que vai com aquela venda nas laterais para não se desviar a atenção do caminho que está sendo guiado. E nós mesmos colocamos em nós. E a má notícia é que nós mesmos colocamos em nós. E a boa notícia é que nós mesmos colocamos em nós, nós mesmos podemos tratar de tirar. Então, esse tipo de programação, né, o que a gente está fazendo aqui, expandir a consciência, é se livrar das crenças, do ego, do medo, e perceber mais das possibilidades. Então, esse tipo de programação, você se livra dela e a tua qualidade de vida começa a subir imediatamente, né? Você não precisa alterar o sistema, nem fazer nenhum truque, nem contratar nenhum hacker para melhorar a sua vida. Basta você tirar a tralha de cima da sua própria cabeça. Então, isso é uma coisa que tem a ver com o que você estava dizendo, eu acredito. Mário, você pode responder essa pergunta da Fabrícia? Ela está perguntando, mas então, os sonhos são formas de mostrar que, na verdade, a consciência pode tudo? Claro que são também. Os sonhos podem ser muitas coisas e outra coisa. Eles podem ser particularmente para uma pessoa significativos de uma determinada forma, só vão ter significado para aquela pessoa, né? Podem ser soluções, às vezes tem alguma coisa que nos atormentou ao longo do dia, e a gente sonha de noite, e aquilo ajuda a resolver, ajuda a desestressar. Muitas vezes você tem problemas que você esconde de você mesmo no subconsciente, que aparecem nos sonhos de formas disfarçadas, que você na psicologia vai resolver, né? Então, sonhos têm várias funções, mas sim, os sonhos também servem para mostrar que você, como consciência, tem um poder criativo similar ao da fonte em criar realidade. E mais, em te preparar o terreno para um momento em que você não estiver conectado com o avatar, onde você está no mundo de consciência, e você é consciência, e você está impactando a realidade à sua volta de uma forma muito maior do que você faz aquilo, né? Então, o que você imagina pode aparecer para você lá, da mesma forma que num sonho, né? E se você não está preparado para isso, então, os sonhos são parte integrante da evolução nossa, uma possibilidade de evolução, uma pista do funcionamento da realidade, né? Legal, muito bom. Para mim, o dia que caiu essa ficha foi fantástico, porque eu falei, nossa senhora, isso aí resolve a forma de explicar para as pessoas, né? Porque você está criando realidade. Como é que você quer que a fonte não crie uma realidade virtual, né, se você está criando? Né? E também isso explica muito, Mário, sobre tudo, sabe? Porque assim, a gente vê muito as pessoas... não, mas eu tive uma experiência assim, eu tive um sonho assim. Novamente, eu aqui, porque eu sei que tem muita gente que se identifica com a minha história vindo da igreja... tinha muita coisa assim, gente, eu tive uma revelação, isso vai acontecer e tal, não vê aquela coisa que teve gente que foi para o alto da montanha porque naquele dia teve uma revelação que ia acontecer e tal, teve uma história que eu sempre conto, tem um vídeo meu que é a sua verdade cria a sua realidade, né, que é uma senhora que ela acreditava muito fortemente, uma crença muito forte de que usar joias era pecado, né, porque ela tinha uma era de uma religião, uma seita que não aceitava que mulher se maquiasse, usasse joias.
E ela tinha aquilo no subconsciente. Aí ela ganhou um colar de ouro, e aí, que foi do filho, e olha, isso é muito valioso. Aí ela ficou se sentindo culpada, que Deus não estava gostando. Aí ela foi no centro da cidade, passou um ladrão e arrancou o cordão do pescoço dela e saiu correndo. Aí ela viu só como o Senhor falou que não era para usar, viu como... Aí culpou o Senhor, né? Olha que coisa! O Senhor criado na cabeça. Porque a consciência, aquilo que a gente tem como sendo a nossa verdade, vai se manifestar a verdade. Até porque, gente, não estamos num mundo material, nós estamos num mundo digital, num mundo virtual. E quem é que cria as experiências das microconsciências? As próprias microconsciências. Por isso que a gente tem que ir expandindo. Né? Então, aí vai uma pessoa contradizer a experiência do outro. Por quê? Cada consciência cria sua própria experiência. E mais do mesmo vai sendo mostrado para aquela consciência. Tá vendo? Tá vendo? Isso é a verdade. Porque eu tô vendo. Né? Aí, Mária, vou tocar num assunto polêmico, aproveitando que você está aqui. E o Elson postou uma piada esses dias no... O Elson é o homem das piadas, né? Eu também gosto. Pois é, ele combina com você. Uma piada nos stories dele. Era uma foto, ele vai pegar aí a foto. Você consegue pegar, amor? Era uma foto assim, ainda bem que não se viram porque ia dar briga. Era duas pessoas, um com a camisa da NASA, um de costa para o outro, e o outro com a camisa do Flat Earth, que é a Terra plana. Aí o Elson colocou lá, então aí eu lembrei dessa questão, porque acredita, Mari, que eu já fui tão cavucando para saber a verdade que eu já tive a minha fase de terraplanista, juro para você. Agora, eu não sei se você sabe... Foram poucos meses, né? Mas foram poucos meses, porque eu sou buscadora, então fui e já frequentei um monte de religião, um monte de coisa, enfim. Aí, o que que eu percebi na minha fase de terraplanista? É que eles fazem experimentos e que parece assim que tudo é evidência de que realmente existe um dom, uma terra é plana e tal, e eles refutam de um jeito a NASA, que a NASA é mentirosa. A NASA é um bandido. São os criminosos. Exatamente. Então, assim, não seria isso também a percepção? Tipo, se a gente vive num universo digital, virtual, quem diz qual é o formato, né? Entendeu? Assim, então, se eu sou uma consciência terraplanista, eu vou fazer meus experimentos tendo certeza que eu vou encontrar a resposta de que a Terra é plana, eu vou encontrar a resposta de que a Terra é plana. Boa sorte, né? A única coisa é que, assim, é curioso que tanta gente já morreu queimada para dizer que a Terra era redonda e que não era o centro do universo, e agora as pessoas voltam para aquilo mesmo, né? Mas, assim, eu costumo dizer assim, na primeira entrevista que eu dei sobre o Mar Bigitô, uma pessoa descobriu que eu estava traduzindo, Rogério de Souza, era um cara muito bacana, com uma baita cabeça, e ele olhava, e o bom de você ter experimentado essa questão do terraplanismo é porque hoje você pode falar disso tendo experimentado. Né? Exato. E, assim, você foi com a cabeça aberta, no seguinte, o suficiente para olhar o ponto de vista deles chegar a uma conclusão ou não. Flat Earth. Aí o cara tirou a foto de propósito. Agora, não sei se você sabe, May, mas assim, isso existe uma. Essa expressão sociedade da Terra plana era uma expressão usada para tirar sarro da ignorância das pessoas por aqueles que se achavam sábios. Então, vamos dizer. As pessoas que se consideravam da ciência, quando alguém vinha falar algo que eles não gostavam, achavam besteira, eles falavam que o cara era da parte da sociedade da Terra plana. Então, durante muitos anos, a sociedade da Terra plana era uma expressão usada para tirar sarro, para brincar com as pessoas. E depois, hoje em dia, praticamente que existe uma sociedade da Terra plana. Mas veja, nessa primeira entrevista que eu dei sobre o My Big Tour, eu estava terminando a tradução, já estava quase para publicar o livro 1, em 2015, eu acho, a pessoa me perguntou, começou porque ele viu que o assunto era amplo, começou a enfiar pergunta, ele estava tão ansioso, e o que você acha da Terra plana, não sei o quê, eu falei assim, olha,
Quem sou eu para falar qualquer coisa da Terra plana? Mas eu vou dizer para você que eu não acho que a Terra é plana, a Terra é virtual. Né? É isso que... Vamos brincar de assustar o outro, eu vou dizer que a Terra é virtual. Então. Como é o formato da Terra no Minecraft, né? Do mundo não, a Terra, na verdade, ela poderia, vamos dizer, ser programada para ser plana numa simulação. Inclusive, ser só um pedaço, né? A gente tem aquele filme do Jim Carrey, que ele está dentro de uma bolha, ele está sendo filmado, a vida inteira passou ali dentro, e ele só conhece aquele pedaço da cidade, e o que parece ser um mar, na verdade, é um lago, e o céu é uma pintura azul, né? E, então, o cara está vivendo ali num lugar, e eu não me lembro agora o nome do filme, não me veio à cabeça, porém, se você pode, se é virtual, e vamos dizer, se você estiver num mundo mental, nada te impede de estar vivendo no seu próprio ambiente e ele ser plano, não tem problema algum. Agora, quando você vai medir, você vai encontrar os resultados que você já espera encontrar, porque já existe. Mas isso num outro ambiente, por exemplo, num ambiente do sonho, ou num ambiente de uma realidade que nem essa que a gente estava mostrando, que está fora da nossa e que gera a nossa, ali é um ambiente mental. Né? E aí você vai parecer sólido para você, mas você pode criar coisas. Agora, no ambiente que nós estamos, existem as regras do jogo. O que, que os físicos estão fazendo? Os físicos estão detectando quais são as regras do jogo. Quando ele vem com uma lei da física, aquilo é uma regra do jogo que ele identificou. Tá? Ele não sabe disso, mas é uma regra do jogo que ele identificou. Se ele for materialista, ele não sabe disso. Mas, então, o que acontece? Existe a força gravitacional. Né? A força gravitacional ela faz com que as massas se aglutinem e que atraiam tudo em volta. Então, você não tem sustentação, não existe forma nesta realidade, ainda que ela seja virtual, de sustentar um planeta, um mundo que fosse plano. Teria que ser um mundo com outras regras de funcionamento, porque aqui as regras do jogo elas vão fazer com que uma massa, quando adquira um determinado tamanho, ela se aglutine numa forma redonda, aproximada. Não é um redondo perfeito, ok? Porque tem lugares que são um pouco mais altos, mais baixos, mas é arredondado, por conta da força gravitacional que vai puxar tudo em volta para o centro. Só que eles não acreditam em gravidade, Mário. Não, mas tudo bem. Eu sei, porque eu já fui, então eu sei. Então, assim, o que eu percebi, minha percepção ignorante de pouco tempo, ignorante dos dois lados, admito, mas eu, por isso que eu sou mais filósofa mesmo, né? Uhum. O que eu percebo é o seguinte, que tanto um lado como o outro não consegue chegar a uma conclusão porque ainda estão baseados muito no paradigma materialista da Terra ser sólida, tudo aqui ser muito... Né? Porque tanto o terraplanista quanto o da Terra redonda, se a gente for ver bem, os dois são que o universo é material. Então, se o universo é um holograma na mente do todo... Então, se for só uma Terra com um domo de vidro. Não, é por isso que eu te falei que a questão do a primeira resposta que eu dei para ele é a seguinte: quem sou eu para dizer o que é impossível? Se eu vou dizer que a Terra é virtual, ela pode ser virtual de qualquer jeito, ok? Porém, isso é a primeira resposta. Mas assim, o cientista materialista, apesar dele estar enganado sobre a fonte e a origem de tudo isso, ele não está enganado sobre a análise das regras do jogo. E eles têm base para dizer o que dizem. Então, assim, eu vou só falar para você, e se você puder acreditar nisso, porque precisaria sentar e discutir, abrir livros de física, abrir livros de matemática e outras coisas. Porém, do lado da física, está comprovado que os corpos são redondos. E mais, a gente está enxergando a Lua daqui, a gente está enxergando o Sol daqui, a gente está enxergando Marte daqui. Né? E todos os outros planetas são redondos. E o nosso não pode ser plano. Por que só o nosso seria plano? Agora, no fundo, é o que eu estou te falando, nada disso importa. Porque, no final, vai ser uma questão apenas de ego, de provar um lado ou outro. Porque nada disso importa. Se a Terra é plana, se a Terra é redonda, qual é o objetivo de nós estarmos aqui? Olha, o universo é um plano do todo.
é um plano do todo, com certeza. Mas aí é um jogo de palavras, né? É, mas, é um jogo de palavras. O problema é o seguinte, quando as pessoas se distraem com estas coisas, o único problema está aí. Elas se distraem e transformam isso numa batalha do ego, e só reforça o ego, porque nada disso importa. O ambiente que foi gerado pela fonte aqui é para que, e por nós, é co-criado por nós, para pelo ser que nós somos, pela consciência, pela centelha, é para gerar crescimento, oportunidade de crescimento para a consciência. Então, qualquer coisa que reforce o ego é desperdício e está indo na direção errada. Então, não vale a discussão. Não, isso aí não vale a discussão. O que eu percebo, Mário, é que realmente o ego entra em ação, tanto de um lado como do outro, que é quando a pessoa ela vai conversar ou assistir um conteúdo e ela já vai, tipo assim, armada para se defender, porque a defesa já é o ego agindo. Ego, defesa já é o ego. É ego. Quem precisa defesa defender? É ego. A pessoa já vai, ego. Tipo assim, eu não vou atacar, mas eu já estou com as minhas armas para me defender. Eu vou provar, ou seja... Eu só vou esperar o outro respirar. Exatamente. A pessoa já vai, tipo, eu vou preparado para provar o meu ponto como sendo a verdade. Aí o ego entrou, a consciência deixou de ter a oportunidade de expandir, né? Então, ó tudo que o Tom descobriu. Se ele não tivesse quebrado ali, né? Porque não foi fácil para ele ir numa aula de meditação transcendental, sendo um cientista. Né? Então ele teve. A gente vê o ego dele ali sendo quebrado, tipo, se abrindo para várias coisas. Que eu acho hoje, Mari, uma das coisas. Eu lembro bem que quando eu senti cada crença caindo, e eu lembro que eu peguei o livro Caibalho e eu abraçava assim, eu chorava de tanto alívio. Eu dizia assim: eu posso ler qualquer livro, eu posso ler qualquer livro, eu sou livre. Não vai estudar. Cair um raio na minha cabeça por causa disso. É, assim, eu falo, parece engraçado, mas... Não, né, é verdade. Eu acreditava na minha mente. É, eu claro. Era prisioneira das minhas crenças, eu tinha medo. Então, assim, eu tinha pavor de qualquer coisa que fosse contra aquilo ali que eu acreditava. Então, aí hoje eu sou, assim, uma criança curiosa. Eu sou uma criança curiosa. Aí, eu amo tudo que me falam. Aí, tá, os alienígenas, não sei não. O quê? Quero saber. Entendeu? Porque eu sei que é a consciência que cria tudo. Então, imagina a criatividade dessa consciência superior. Imagina a criatividade de outras consciências. Aí, eu fico analisando e ouvindo o que a outra pessoa tem para falar e fico assim, deixa eu ver que universo essa consciência criou, a criatividade dela, né? Então, assim, eu sempre aquela posição de aprender, porque é novidade. Eu gosto e de novidade. A única coisa que importa, a única coisa que é útil é o crescimento. E o crescimento é na direção do amor. A partir do momento em que você cresce, você vai se abrindo para isso, para ser mais positivo para si mesmo e para os outros à sua volta. Então, é a única coisa que importa. Em qualquer situação, aconteça o que acontecer, alguém diga o que disser, a única coisa que importa é o suco que você vai poder tirar de aprendizado daquilo. O resto é tralha, porque daqui um minuto já foi. Neste agora, todas aquelas coisas que já se passaram, tudo que já foi dito, né? Do que eu não participei, não aprendi nada, não existe mais, não importa, não está acontecendo aqui. Né? E aqui está acontecendo coisas, né, que, inclusive que são escolhas, né, porque o que a gente cresce é através das escolhas. Esse é um ambiente interativo, isso tem a ver com a regra do jogo, né? É um ambiente de interação com o ambiente, com as situações e com as pessoas, que tem impacto, a gente tem opções, percebe oportunidades, faz escolhas, e colhe consequências. Não é uma questão de castigo nem de karma, são oportunidades de aprendizado, elas vão circulando, você vai passando por elas e vai fazendo escolhas. E vai o processo segue, essas escolhas geram situações e resultados, e aí você vai ter consequências e com elas você vai extrair aprendizado que você vai, se for inteligente, estiver esperto e observando e prestando atenção, você vai aproveitar para as próximas escolhas que você for fazer. Então, o que eu sou hoje? Eu sou fruto de todas as escolhas que eu fiz no passado. Cada escolha foi uma sementinha que eu plantei e que foi ajudando a gerar o ser que eu sou hoje.
E como é que eu posso? Eu posso mudar o passado? Não. Eu posso ressignificar o passado. Isso é outra regra do jogo. O passado já foi. Eu posso aprender dele e posso ressignificá-lo. O que eu posso mudar efetivamente é o presente e o resultado futuro, daqui para frente. Como? Fazendo escolhas melhores, fazendo escolhas diferentes, modificando o ser que eu sou, experimentando, testando, aproveitando o que dá certo e descartando o que não dá tão certo, e melhorando e fazendo novas escolhas e aprendendo. Esse é o processo. Isso é a parte fundamentalíssima do jogo. É, verdade. Ah, eu acho maravilhoso, Mário. Vamos responder só uma pergunta e a gente já termina, gente. É tão bom falar sobre isso, né? Só lembrando, pessoal, que 18 de dezembro, aqui em Brasília, eu e o Mário estaremos um dia inteiro junto. O Workshop Despertar vai ser uma imersão sobre expansão de consciência. O Mário vai trazer toda a perspectiva de My Big Toe. E eu vou trazer a perspectiva do Caibalion, que casa muito bem, falando um pouco, até que a gente estava falando, né, Mário, sobre a criação do universo segundo o taoísmo, que ele achou bem parecido, eu até dei o exemplo também da Vedanta, né, que é da cultura hindu, que diz que Brahman, que é, digamos assim, um absoluto, o vazio potencial, cria o zero e o um, né, o um e o dois, enfim, zero e um. Que é Shiva e Shakti, que são... Até tem o Shiva aqui, a Shiva tá bem aqui, ó. Diz que Shiva está na sua dança cósmica. Então, assim, o que eu acho interessante é que nessa mitologia é uma forma apenas descrever a realidade. Descrever a realidade usando personagens. Aí vem a religião e leva aquilo para o literal, né? Mas, enfim, aí fala Shiva e Shakti, que é o masculino e o feminino, aí juntou esses dois, criou um monte de coisa que existe hoje. Então, a fonte, que é uma, foi se expandindo nesse orgasmo cósmico e criou um monte de filhinhos aí. Gente, vai ser muito legal trazer essa visão filosófica e a visão científica também que o Mário tem para passar. E vai ser um dia inteiro com a gente aqui em Brasília. Vai começar de manhã cedo, terminar à noite. Então, vocês já viram que assunto que não falta, né? E, ok, tem mais uma pergunta para a gente? Com farta sessões de perguntas e respostas e com alguns exercícios práticos também. Eu queria chamar a atenção para uma coisa, meio antes da pergunta, que é a questão do lote 1 dos ingressos, né? Então, assim, até domingo ainda é lote 1, então é um preço diferenciado porque é o primeiro lote. Então, quem quiser aproveitar também por essa oportunidade também é interessante de... Eu achei que era interessante lembrar isso. Muito bom, é verdade, gente. E como está reduzida, né, a capacidade dos locais de evento ainda devido às restrições, olha as restrições da regra do jogo aí, né, Mari? Mas estão melhorando, elas estão melhorando. Está melhorando, está flexibilizando. Então, assim, a gente vai ter um número reduzido de pessoas, mas o local lá onde vai ser o evento, ele está sendo alugado pelo preço como se tivesse casa cheia. Então, pois gente, realmente a gente está sendo assim, corajoso de fazer esse evento nesse momento, mas a gente está seguindo a intuição, a consciência. É um assunto. Mas, May, esperamos praticamente quase 2 anos para fazer, então vamos nessa agora. Vai dar certo. Vamos renderizar isso aí. Já tem uma galera confirmada aí para estar com a gente. Tem alguns assistindo a gente e estão deixando mensagem. Gente, entre no nosso grupo do Telegram para ter mais informações. O grupo do Workshop Despertar é um grupo exclusivo para dar informações sobre esse evento que vai ter. Se você tiver dúvida, procura a nossa equipe, tá bom? Vai lá no site... não deixa de tirar a sua dúvida, mas vem, tá bom? Vem, Brasília é ótimo nessa época de fim de ano, porque não é um local turístico, digamos assim. Então, eu até digo que Natal e Ano Novo, Brasília fica vazia, todo mundo viaja. É um paraíso! E aí a gente vai estar fazendo o evento para receber vocês aqui, pessoal de São Paulo. Vamos estar levando um povo alto astral para Brasília. Exatamente. Mário, então é assim, vamos nos ver amanhã. Não teve mais nenhuma pergunta, a gente responde amanhã
é referente ao assunto, tá bom, gente? Amanhã? Não, né? Segunda-feira! Segunda-feira no Instagram agora, né? É importante lembrar também. Os próximos 2 dias é no Instagram. Exato. Segunda-feira, dia 10 e 11, né? Não é segunda, é quarta e quinta, né? Ah, vê aí. 10 e 11. 10 e 11, isso. Quarta e quinta. Exatamente. Daqui a uma semana. Nós vamos falar de quê? Vamos falar do gato mental de Schrödinger, pensamentos e materialização, como que a física quântica explica essa questão e o que mais? E física quântica e cocriação da realidade, que vocês sabem que amo falar sobre isso, a consciência criando a própria experiência. Déjà vu, a visualização criativa, tudo isso. E lembrando que esses temas também estão aí, porque a gente faz alguma associação e traz alguma coisa de útil, né? Não estão aí aleatoriamente, mas assim, ele tem a parte de curiosidade, de conhecimento e a conexão com a ciência, e a explicação da física digital e a conexão com a prática, né? O objetivo é sempre esse. Ok, para trazer para o dia a dia, né? Como conhecendo as regras do jogo, a gente pode jogar, né? Ter um melhor de experiência melhor, ter uma qualidade de vida, ser mais felizes, porque o importante é ser feliz. É verdade. Eu amo. Tem um exemplo que o Tom fala aqui no livro, que ele diz que qual é o objetivo de tudo isso? Para que essa simulação? Por que que a consciência maior está se experimentando assim? Ele diz assim que pelo simples prazer da expansão. Então, essa consciência ama expandir. E é uma sensação boa. A gente sente aquela alegria quando a gente expande. Quando a gente... É uma sensação de crescimento, realmente, de evolução. E ele dá o exemplo da plaquinha de Petri, né? Petri, que são os micro-organismos festejando lá. Somos nós, ele fala. Vivendo no nosso micromundo, expandindo. Mário, gratidão por mais essa parceria e vamos continuar. Sigam lá o Instagram do Mário, gente, MyBigTowBR. Tem o site também, onde o Mário tem vários artigos. Inclusive tem o e-book, né, Mário? Ainda está disponível o e-book onde você fez o resumo da trilogia do Tom Campbell, MyBigTow, lá no site. É um e-book com pontos principais interessantes que dá uma ideia melhor para quem ficar na dúvida sobre a teoria ou não. Dá uma olhada no e-book antes, o e-book é gratuito. E aí você tem uma noção melhor do que se trata para ver se você quer fazer um mergulho mais profundo na trilogia. A trilogia está disponível no site para compra e o e-book está disponível para download. Assim como um conjunto de binaurais para ajudar na meditação também. Né? Os binaurais. O Tom fala muito sobre os binaurais, justamente sobre... que ele usou muito isso para começar a fazer a exploração do universo. Porque assim, eles desenvolveram os binaurais para ajudar as pessoas iniciantes que tinham dificuldade em atingir estados meditativos. E eles já estavam lá, porque eles se desenvolveram para isso, mas aí eles descobriram que conseguiam pegar pessoas que não tinham prática com meditação e com os binaurais de 4 Hz lá, conseguiam ajudar a pessoa a atingir estados meditativos, mesmo que ela não tivesse experiência meditando, e conseguir ter alguma dessas experimentações aí da realidade maior, né? Eu vou deixar aqui o desafio para o pessoal, tanto da Terra Redonda quanto da Terra Plana e dos da realidade virtual, seja qual for, tem para todos os modelos. Vamos atingir essa experiência do estado alterado de consciência e cada um vai ver. Experimentar na pele, não, porque o corpo vai ficar no lugar onde está. Porque a pele é virtual, o corpo vai ficar para trás. O corpo fica aqui mesmo, porque ele pertence a esse jogo. Mas você, consciência, vai visitar, fazer igual. Você, consciência, é livre. É livre, vai visitar onde você quiser. Você pode até ir em Marte, né? Mas o corpo fica. O corpo só vai em Marte quando Elon Musk lançar o ônibus espacial. Mas você não precisa esperar isso acontecer. Você, consciência, ouve os binaurais, vai atingindo esses estados meditativos e tendo as experiências. Até estava contando para o Mário uma que eu tive aqui, mas fica para a próxima. Maravilha, Mário, obrigada, viu? Valeu, obrigado, Ney, obrigado, Elcio. Tchau. Gratidão também. Obrigado a todos que nos prestigiaram aí.
Como sempre. Muito obrigado.